Ao contrário do que possas pensar, é o nome do primeiro podcast do IPBeja. Um podcast onde, através de conversas, iremos descobrir outras realidades e enriquecer-nos com elas. Iremos viajar não só por Portugal, mas também pela América, Europa, África, através de histórias de vida dos nossos alunos. Ao contrário do que possas pensar, o nome deste podcast não é apenas um título, é uma provocação. Pois também é esse o papel da Academia ser provocadora. Não por irreverência, mas para provocar aquilo que é a essência de qualquer sistema educativo. Pôr-nos a pensar sobre o que nos rodeia. Mostrar-nos outras perspectivas. Colocar dúvidas onde existem certezas. Ao contrário do que possas pensar, não pretendemos mudar opiniões. Pretendemos partilhar novas formas de ver a realidade através das nossas conversas. Queremos conversar sobre tudo, sem tabus, mas de uma forma saudável, racional, como deve ser toda e qualquer conversa. Bem-vindos a mais um episódio do podcast Ao contrário do que possas pensar. O meu nome é Luís Luz e hoje voltamos à Guiné-Bissau com a história de vida da Tcherna. Como vão ouvir, a Tcherna é uma mulher decidida. Decidiu muito cedo que o estudo das leis seria o seu futuro. Decidiu também que esse estudo teria que ser feito fora da Guiné. Mas ainda decidiu que a Guiné é o seu futuro. Foi uma conversa onde a saudade está presente, mas onde o mais importante é atingir as metas que a Tcherna já tem há muito tempo. Pré-definidas. Boa viagem! A Txerna é aluna de solicitadoria na Escola Superior de Tecnologia e Gestão do Instituto Politécnico Beja. E em primeiro lugar, quero lhe agradecer por ter aceitado este desafio de vir aqui a conversar comigo. A Txerna tem quantos anos? Eu tenho 25 anos. E vem de onde? Sou da Guiné-Bissau. E de... mas de que zona? Mesmo de Bissau? Eu sou de Bissau mesmo. Nasceu lá? Sim. Sempre vive lá? Sim. Por acaso, minha mãe veio de uma zona binária, uh -huh. mas eu sempre fui, nasci... Nasceu, cresceu e viveu em Bissau? Sim. E a sua... a sua casa que a sua única experiência até agora fora de, de Bissau é aqui, em Bessau? Não, Beijing? não, eu já, tive, eu já tive muita experiência fora de Bissau, porque eu sou escuteira... Hum. Vivo fora, okay. acampamentos. Também em Bissau vou... era escuteira? Sim. Então em Bissau existe um corpo de. Nacional um... de escuta. Um corpo Nacional de escutas. Igual aqui? Tal e qual como aqui? Tal e qual, nenhuma diferença. Eu sou da agrupamento número 10, nós temos vários agrupamentos. Ok. E todos os fins de semana, então tinha. Sábado e domingo, já eu Já tinha a vida feita? Sim. E estava Eu acho. não. E agora aqui? já não... Aqui sim também. Ah, aqui quando cheguei as... fui lá apresentar-me só que eu não tive tempo de participar porque aqui uh, as coisas são diferentes uhum, então. porque acho que o escotismo daqui é mais ir lá, ficar um bocadinho assim no canto, sentado não me agrada eu, eu costumo ir àquela formação de Brincar, cantar, fazer essas coisas, mas uhum. aqui é muito mais calmo. Mais acho calmo, forma eu... só dizer isso. Sim, okay. é mais calmo. Mas estamos a falar do, do escutismo ligado à Igreja Católica? Sim, não é... escutismo laico, não? Sim, também há, esse é menos calmo. Aqui. <laughs> Sim, Talvez, é verdade. acho eu, não sei. Um, o, o português, por exemplo, uma coisa que me, a mim me, me incomoda de alguma maneira. É que os alunos da Guiné vêm com muitas dificuldades em português. Muitos, não estou a dizer que são Acredito todos, não é? Sim, Mas Muitos que sim. vêm com muitas dificuldades do português e isso, à partida, já os condiciona. É, quando chegam aqui, isso já é uma condição, já é uma desvantagem que eles, à partida, têm. E, e isso, pronto, a mim, como professor aqui do Politécnico, isso é algo que me, que me preocupa. No seu caso. Também foi, foi assim, ou seja, só aprendeu português quando foi para a escola ou em casa já, havia, já falavam português ou teve outra experiência? Como é que, isso, como é que foi em no seu casa, caso? Em casa tive outras experiências também. Uhum. Como eu disse, um, sempre vivi na cidade e Bissau, basicamente, posso dizer que 50% das famílias agora falam português em casa então eu em casa tenho tido essa oportunidade de, de conviver com as pessoas e falar português. Ou seja, era hábito na sua casa desde de que se sim. lembra de falar de falar em sim, português. Sim. sim. português. Então, quando chegou à escola, já foi mais fácil, obviamente. Para si. Sim, sim, para acaso. Por e, acaso. E, e, mas e nas ligações com as outras crianças, quando brincava com elas? Não, e era o crioulo. para falar a verdade não me lembro de ter tido a oportunidade de sair de casa para ir brincar com as outras crianças hum, então, sim é verdade porque, porque a minha mãe criou-nos sozinha uhum. então ao ir trabalhar costumavam deixar-nos eu e meu irmão e a minha irmãzinha na varanda e a nossa varanda tinha assim uma mesa cheia de livros ficávamos ali a ler os livros eu não tive a oportunidade de sair de casa para ir brincar então, você, a sua infância foi passada na varanda? Varanda e igreja. Varanda e igreja, ou, ou seja, ao fim de semana a igreja, durante a semana numa varanda uh, a ler Sim, livros. Sim, porque a minha casa é toda vedada. Porque a sua mãe trabalhava sozinha? Traba continua. E, e, e você é a irmã mais velha? Eu sou a filha do meio. A filha do meio. Então, quem é que era, era o seu. O mais velho era quem? Era o irmão? meu irmão. O seu irmão. O seu irmão é que, de certa forma, tomava conta de vocês. Sim. Mas isso desde ter idade, então? Desde, desde uma idade muito. Sim, muito sim, sim. Nós, nós estávamos com as nossas duas primas também, uhum. que depois de atingir maioridade, voltaram para a casa da minha tia, uhum. que está a dar aulas de uma zona, a Bissorã que a irmã mais velha da minha mãe porque as minhas primas precisavam vir para a cidade de Bissau para uhum. vir estudar tirar décimo segundo então ficaram na, na nossa casa mas isso só foi não foi foi, foi quando longo? eu tinha sete qualquer coisa assim ah. então e aí quando, quando depois elas... depois depois dela terem voltar para a casa uh, da mãe ficamos eu e o meu irmão e a minha Irmãzinha. Ah, mas antes disso, com as suas primas... É a mesma tinha... coisa, sempre a, mesma a varanda. a mesma coisa, na varanda? Varanda. Então, mas isso não, não era... Não podiam brincar com, com as primas? Ou as primas não podiam tomar conta de vocês? Não, é meu irmão, minha prima, todo mundo na varanda. Toda a gente na varanda? Toda. E a varanda estava fechada? Sim. Então isso chovia? Não é. chovia lá na... Porque <laughs> a casa da Guiné é um bocadinho assim... Digamos que é mais grande e a varanda costuma ser mais espaçosa. Ok. É pronto, isso. é uma varanda, não é uma varanda como Sim, a, a varanda da minha casa assim. É boeda grande. E okay. se, se estava a chover, dava para é ir tipo para um ficar quintal. no outro lado. Okay. O quintal é também tipo é muito um Muito grande. Sim. Ok, era grande. Pronto, bem. Então pronto, brincavam lá. Não sei onde casa, sim, sim. Dava para brincar, dava para ler, mas estava a falar que... Então já quando foi para a escola já sabia ler com, com, com os? Não, livros? não, tinha? não, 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 não. Eu não me lembro de, de começar a ler pequeno. Eu ah. só me lembro a partir dos oito, nove anos. Sim. Como, como estavas a dizer, que tinha lá os livros, os livros sim, sim, eram sempre, livros, mas sempre, era para, para se entreterem também. E, sim. Então foi depois. Sim. Eh, mas ao fim de semana saía e ia, ia à igreja. Ia Sim. participar nas atividades da igreja? Na verdade, eu não eu não costumo ir para a igreja só nos fins de semana. Então? Todos os dias, a partir das seis, costumávamos ir para a missa da tarde. E todos os dias? Todos os dias. E voltávamos para casa às nove. Então, Soma era e era, é uma pessoa muito religiosa. Sim. E... e só não íamos para a igreja, para a igreja na segunda. Mas uh -huh. segunda-feira era preenchida com reza de terço. Ok, então tinha uma vida para numa pequena comunidade ao lado da minha casa. Uhum. E depois, então, e, e ao fim de semana, então? Ao ia... fim de semana costumávamos ir para a formação desde manhã até as quatro. Sim. Sim, porque... Formação foi... de quê? Formação de escutismo saíamos ali, costumávamos ir almoçar na casa da minha madrinha também... Uhum. Quer dizer, sábado é só para divertir, mas tem, temos que voltar para casa antes das 5. Domingo, ir à missa e voltar. E essa rotina, quando entrou na escola, mudou de alguma maneira? Não. Não, continuou. Chegava a casa, tinha que estudar, é ia para a varanda, mesma coisa. Okay. E à medida que foi, te, te estudou sempre te estudou em escolas públicas? Ah, como é que... Eu cheguei Não. a ter a oportunidade de dessa experiência. Só que a minha mãe não gostou, obrigou-nos a sair. Então não gostou de, de, sim, do ensino? Porque, sim, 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 porque o ensino é um bocadinho assim diferente uhum. do, do ensino da escola privada. E ali nas escolas públicas costuma ter greve, falta de informação suficiente e muitas coisas. Então foi para uma escola privada ligada à Igreja Católica sim. também. E que era dentro de isso era o quê? era num bairro Não. era a minha tinha escola. Fica... Eu costumava pegar carro duas vezes para a minha escola. Eu ia para a escola. Okay. E ia, ia sozinha, sozinho com mais amigos? Meu irmão. E com seu irmão. Meus amigos também. Depois, então, continuou, fez o quê? O ensino secundário sempre nessa escola? Acabou o ensino secundário, já, já tinha uma ideia do que é que queria ser, o que é que queria fazer, sempre. o que é que queria estudar. A, a ideia de vir para a universidade foi um sonho que sempre teve sempre. dentro de si também. Sempre. E o que fazer o quê? O que é que pensava fazer? O que é que precisava estudar depois? É, acredito que nunca me vi a fazer um outro curso a não ser direito. Uhum. Diga a verdade porque não que eu não entenda nada de prática mas me dá uma canseira a, a fazer cadeiras práticas então é verdade então não é. gosta de gosta mais de ler estar ao pé sim. de livros e ler e ler sim, sim. é isso que é... não gosta de nada que me, me reduz hum, ah, a sim. forma de pensar okay. uma coisa prática não gosto eu prefiro pensar Gosto muito de trabalho de gabinete, sim, de análise, sim, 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 de estudo, sim. mas de livros e de sim, tudo isso. Sim, é mais fácil para okay. mim. Então, sempre penso, então desde muito sempre, pensou na área do direito. Então sim. Foi isso? Sim. E como é que aparece aqui o Politécnico de Beja, então, no, nisto? Acabou o secundário? Digamos e que a Politécnica de Beja foi, assim, a melhor coisa que podia acontecer. Hum. Porque deu-me a mim oportunidade de escolha e de lutar pelo que eu quero porque é que eu digo isso? porque na altura quando eu estava em casa na Guiné eu podia ganhar uma outra bolsa porque estávamos a, a concorrer para várias bolsas uhum. mas politécnico apareceu e fez-me entender que ficar em casa depois de tirar... Certificado, levar para o Ministério e depois ser chamada para dizer Flávio X: tens bolsa para ir para tal sítio, não era algo que eu queria. Uhum. Eu precisava de algo que, que me fizesse esforçar mais. Então, o Politécnico fez-me esforçar mais. Então, mas, ou seja. Eu... Pelo que você está a dizer, tinha, havia várias hipóteses várias. De, de saída. Na altura... Uma delas passava pela Guiné. Não. Porquê? Porque... Uh, Guiné, eu já tinha percebido que ficar ali ia reduzir... Acho que o meu sonho. Ok. Queria... Ao sair de lá, iria ganhar mais experiências, mais, mais. vidas, mais, mais conhecimento, é isso? Sim. Um, então... No, como é, como é que você via, como é que via exatamente o mundo para lá de Guiné? Como é que olhava para, para essa, essas outras hipóteses que tinha, para além do Politec Beja, eram também em Portugal? Não, não Portugal é. não. Era Brasil, uhum. estava também a pensar em Marrocos, sim. Uhum. Sim, porque já tinha ah, preparado a documentação toda para levar. E era sempre as escolas ligadas ao direito, a essa área? sim. E, e em Portugal foi só, era só o Politécnico ou havia também outras possibilidades Portugal sim não havia várias possibilidades porque eu estava a tentar entrar no regime da embaixada uhum. que é, costumam pedir documento das pessoas de segundo para poder dar, pedir vaga aqui depois mandar eu não percebo nada disto <laughs> sim é verdade então um, o meu amigo está aqui também a estudar engenharia informática, costuma ajudar as pessoas a, uhum. a, a aderir a esse processo. Então era supostamente para ele ter mais ajudado a, a levar o, o coisa para a emba embaixada. Então eu, é isso. Ou seja, o politécnico apareceu lá com uma informação a dizer: Olha, nós estamos dispostos a aceitar alunos nessas condições, obviamente, e você agarrou essa oportunidade. Não, o e... politécnico não apareceu assim. Então. o Politécnico apareceu com mais desafio, uhum. com mais desafio, porque uh, fizeram um exame oral uhum. depois fizeram escrita. Pronto, ou seja, temos aqui estas vagas Sim. e há estas condições. E que vocês as outras têm que não tinham nada disto. Okay. Ou tinham basicamente, mas não são assim. Não tinham nada disso no sentido de, de quê? De, de, ok, você concorre a isto e, e fica e ponto final não tem que fazer trabalhos não, é isso. Ou seja, o Politécnico criava ali um filtro e esse filtro Sim. era um desafio para você. Você viu isso como um desafio interessante. Não é? Então fez esses exames, fez essas, essas provas e chegou aqui. E como é que, antes de chegar aqui, como é que olhava para, para Portugal? Como é que via Portugal? da Guiné é. para aqui olhava para Portugal como com que imagem bonito bonito que cheio de árvores, cheio de <risos> <risos> sim <risos> é verdade porque um, o que eu, o que eu vi, o que porque eu nunca tinha cá vindo uh -huh. isso é verdade e o que eu vi era algo como dás vontade de, de cá vir viver uh -huh porque para mim aqui era mais tranquilo tinha mais paz que a minha, que o meu país paz paz, paz. social paz Sim. Uh, que é isso que Sim. e, e... e depois chegou aqui e isso confirmou-se tudo todas essas suas expectativas toda essa imagem que tinha de Portugal ah, eu desiludimo então a verdade é que eu prefiro mil vezes o meu país do que viver aqui. Porquê? Devido a falta de afeto, uhum. falta de humanismo. Aonde? Sente essa -se falta de humanismo? Em Portugal? Em todos os sítios? Em situos? toda a Europa. Eh, Porque eu já tive em Espanha, uhum. mesma coisa. Mas que, essa falta de humanismo, você vê isso em quê? Em que situações específicas? Falta de cumprimento Falta de sinceridade Hipocrisia É algo que me decepciona bastante E vê isso Você já esteve onde? Já esteve em Espanha? Então, temos que já, já foi em, em Erasmus? Já foi em Erasmus? Sim e... e não gostou da experiência de Erasmus? Não, eu gostei imensamente Mas o que eu estou a dizer é que você vê a Europa como um, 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 um sítio onde a sociedade não se liga tanto como as pessoas na Guiné, é isso? Sim, isso. Explique lá isso, como é que as pessoas na Guiné vivem? Então, de que forma diferente é que as pessoas na Guiné vivem? De que aqui não, não na Guiné tu não precisas conhecer a pessoa para olhar nos olhos da pessoa e dizer bom dia. Uhum. Aqui para dizer bom dia precisas ter intimidade o suficiente uhum. para dizer bom dia. Ou para falar com a pessoa, ou para pedir um favor. Uhum. Algo que me chateia mais é dizer isso é ouvir alguém a dizer isso não me interessa para nada. Porque... Mas isso não é hipocrisia, isso é ser direto. Tem. Não, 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 é, isso é ser direto. Quando tu estás a dizer na cara da pessoa. Uhum. Mas agora, a pessoa vir falar contigo, pedir-te ajuda e tu ficas lá, falas com a pessoa e depois nas costas dizes, ah, esquece, a conversa não me interessa para nada. ah, a pessoa não me interessa para nada. Eu acho que esse tipo de comportamento é algo que decepciona-me bastante. E, e, mas não, esse comportamento não havia tanto né Guiné? Não. Não que não havia, não há. Não há? Não. Ou seja, aqui o que você nota é uma competição, é isso? Posso dizer as coisas dessa forma, não sei. Muita competição entre as pessoas. Acredito é que sim. Será isso? Acredito que sim. Mas vê essa competição a todos os níveis? Ou aqui nos estudos? Ou, ou mais aqui ou realmente em toda a sociedade? Vê Eu acho essa... que é to em todos os níveis. Em todos os níveis. Pá, eu não sei como é que agora é de safado isto. <laughs> então, não, eu digo, eu, digo, eu digo isso porque hum. eu já vi os professores a tratarem-se uns aos outros, eu já vi os meus colegas a, a tratarem-se uns aos outros, eu já vi. Mas algo... a tratarem-se tratarem dessa, dessa forma dessa forma, sim. Eu já vi pessoas com níveis assim muito mais elevados a tratarem-se dessa forma, de hum. longe, porque eu sou uma pessoa muito observadora. Sim. sim. E muito exigente com os outros também. Ah, comigo <laughs> também. Sim, obviamente <laughs> que temos que ser exigentes connosco. Sim. Hum, mas pronto, eu, eu não conheço a Guiné, portanto eu vou estar aqui a falar de cor. Sim, sim, eu sim. não conheço a Guiné. Mas eu penso que o ser humano. Seja aqui, seja na Guiné, obviamente que há diferenças culturais e Sim. tudo isso, mas ele, por defeito, é competitivo. Não é? Tem em essa ideia. Em certas ocasiões. Pronto, é, se é, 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 eu digo mesmo por defeito, que é mais. Devia ser mais cooperativo e menos competitivo. Uhum. E eu. Penso que, provavelmente na Guiné também, obviamente, haverá esta competição, talvez a outros níveis, ou a níveis mais que é verdade que aqui talvez não há um sentido de comunidade tão grande como na Guiné eu acho sim. que isso sim, isso é verdade é verdade, aceito que realmente aqui, até mesmo em Beja as pessoas vivem em apartamentos de lado a lado e nem ao lado dizem quando passam umas pelas outras também em Lisboa obviamente isso será mais ainda mais, já, já estive em Lisboa certamente duas vezes. E gostou? Não, desculpa. É muita... muita. Não há espaço. Muitas hum. pessoas. Todo Sim. mundo a correr. Não, eu não, não. Eu prefiro. Não se via viver lá, por exemplo? Não me vejo. Em Guiné não é assim. Não há, não há assim tanta gente também. Em Guiné-Bissau. Na... Oh, estou não. a falar na capital, em Bissau. Eu estou a dizer que ali é uma coisa que não tem nada a ver com isto. Aqui é muito mais. Hum... Mas não há confusão em Bissau nas ruas de, de pessoas, de trânsito, tudo isso? Ah, sim. Digamos que temos só a avenida principal, sim. Com essa dificuldade de passagem dos carros. Sim, os o bairros. Os restos, os bairros, são, são calmos, são muito tranquilos. Muito mais calmo que aqui. Okay. Hum... Então. Você quase tem aquela visão de pessoa que vem da aldeia com aquele sentimento de, de, de grandes laços de comunidade que existem nas aldeias e provavelmente existem isso, sim. Aí, E agora vem para um mundo onde realmente esses laços já estão muito mais um, muito mais afastados, não é? E as pessoas não, e isso incomoda, isso mexe bastante consigo, pelo que estou a ver, sim, sim. não é? Ok, então e como é que você, ao chegar aqui no Politécnico Beja, quando chegou aqui a Beja apanhou essa, essa desilusão, digamos assim, sim, sim. por ver a sociedade que não era aquilo que você esperava, Portugal não era aquilo que você esperava, mas também foi tentar-se, ou tentou-se ainda está aqui, portanto, é porque está a fazer um esforço também de adaptação. Como é que essa adaptação, como é que foi feita, ou que está a ser feita, ou está a ser conseguida, não sei. Você está em que ano no curso de no uh, Último ano. Está no último, já aqui está. Há muito, há muito tempo, há dois anos, não é? Vai fazer o terceiro ano agora. Sim, Tem sido então um sacrifício, então, este, esta vida aqui, com essa, com essa sua sensibilidade que tem em relação a esta situação? Tem-se conseguido adaptar de alguma forma e que formas é que conseguiu arranjar para se adaptar? Para me adaptar, eu tinha que deixar para trás os hábitos, digamos assim. Que hábitos? De levantar e dizer bom dia. Ah, ok. De encontrar alguém e correr. Sim. Na verdade, é que eu não sei também correr assim muito bem. E de, de gritar quando eu, eu vejo um amigo a passar. Uhum. Demonstrar aquele afeto. Sim. Eu tinha que adaptar-me. Teve que controlar esses afetos. Sim, sim. É isso? Sim, isso é verdade. Okay. E aprendi a ser um bocadinho mais. digamos, mais. Ai, mais soft, mais. <laughs> mais afastada, mais desligada. Mais ligada à cultura daqui. Sim. Porque um, a verdade é que, mesmo querendo trazer comigo tudo o que eu ganhei com a minha cultura, é impossível. E se eu quero viver aqui, se eu quero poder começar o meu futuro aqui, sou obrigada a deixar certas coisas para, para trás pelo menos para, para trás até voltar. Então, essas coisas são as que eu deixei para trás até eu voltar. Eu acho que é isso. Eu estou a tentar ver se eu consigo viver como, basicamente, uma guineense, supostamente, à procura da nacionalidade portuguesa. Basicamente. Está-se a tentar adaptar à sociedade portuguesa tal como ela é. Sim. Deixando de lado, não era rejeitando, rejeitando é muito forte, mas deixando de lado para já algumas dessas Sim. dessas partes culturais da Guiné. Juntar é. só as partes que são possíveis uhum. de serem juntadas. Isso é assim tão difícil. É. É? É. é. Porque uma coisa é tu saíres de um de uma realidade uhum. e chegar na outra que não tem nada a ver com a sua realidade e tentar pelo menos desfazer rapidamente Sim. porque é desfazer rapidamente senão não não dá Sim. para tentar adaptar na outra e, e o facto é, será por isso que eu noto posso estar enganado também mais uma vez mas eu noto que a comunidade guineense é uma comunidade que está muito também se notam muito fechada em si também Sim. e Pouco aberta também depois à, à, à comunidade daqui, do e tudo. Então... É muito difícil deixar os nossos hábitos. Uhum. Mas isso, isso, isso cria-vos também limites. Criam. É? E eu é que eu estou a tentar dizer. Eu, para mim, para tentar encaixar, tive que deixar rapidamente. Uhum. Porque senão não me dava jeito. Mas você não Dá-se certamente com, com alunos de outras nacionalidades, já sim. foi para Erasmus, já, sim, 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 já, sim. já tem uma experiência sim. E, e isso, acho eu, enriqueceu-a. Muito mais. Muito. muito mais. Pronto, então, ou seja, acaba por ter esse pequeno preço a pagar, mas aquilo que recebe de volta. O valor é muito um, mais assim. Grande. Ele, grande elevado do que o que eu perdi, o que eu estou o a perder não, ainda. Mas perdeu não, está ali de lado, não é? Basicamente, Está ali de lado ainda para, ok. Sim. Tenho tido muitas dificuldades, uh, por vezes, em dizer, pelo menos aos meus alunos da Guiné, vão para o Erasmus, uh, aproveitem as bolsas e vão e saiam. Um, tenho sentido alguma resistência? Bom, tem sentido a resistência da parte de todos, na Guiné Portugal, <laughs> é, não é muito diferente, infelizmente. Mas como é que você, eh, com, essa, com essa necessidade de se adaptar, mesmo assim resolveu depois ir para Erasmus? O que é que lhe passou assim para esse não, desafio? Não a ser sei aceito? se recorda que eu já tinha dito que estudar na Guiné não era algo assim que. Que estava nos meus planos. Uhum. Então, sair de lá foi a forma de poder progredir mais. Uhum. E quando eu cheguei aqui, sabia que tinha dificuldades que era obrigada a superar, e ao sair daqui, sabia que tinha dificuldades que eu era obrigada a superar fora. Foi por causa disso que eu fui ao encontro dessas dificuldades. Ah, você gosta de enfrentar os desafios eu, Sim, de cara. eu gosto de enfrentar uhum. desafios e não gosto nada de mão beijada. Uhum. Então, uh, um, quando eu soube que a oportunidade de sair de, daqui, e estudar fora, ir fazer estágio fora, para já estou a pensar em ir uhum. para estágio também, uh, fazer estágio fora, eu procurei saber as informações. Quando, quando me disseram, eu disse, ou se as pessoas estão a ir e estão a voltar, eu também consigo. Sim, sim é ficou. verdade. Sim, é eu sim. também consigo. Aham. Foi, foi por causa disso que eu saí. mas e foi para a Espanha? Foi. E porquê a Espanha? porque não é outro, outro país? Porque eu estou a estudar Direito e Direito Espanhol com Direito Português há muitas semelhanças então okay. não foi uma questão de língua não foi okay. porque eu não sabia falar espanhol Pá, também é igual <laughs> Dava é igual e teve e teve lá um semestre sim uh, gostou da experiência eu gostei imensamente amigo. fez amigos uh, é, de, uh, digamos assim que fiz amigo de terça parte do mundo tive a oportunidade de conferir com os japoneses com os chineses com um britânico, com uma moça dos Estados Unidos também, com um jovem de, de Senegal, mas está a estudar está a estudar na Faculdade de Direito da França. Uhum. Sim, por acaso. E essa troca de experiências deve ter sido também Fantástico. Não? E quando saiu de lá, aquilo deve ter gostado também. Sim. <laughs> Dou graças é, sim. a Deus por ter. Tido a coragem de sair e de conhecer o mundo lá fora sem levar meu irmão, sem levar amigos, fui sozinha. E não... Pois você foi sozinha para Erasmus Sim. Para a Espanha sem... sem ninguém. Sem ninguém mais. E cheguei lá e não encontrei ninguém a falar a língua portuguesa, uhum. tive que adaptar-me, tive que aprender espanhol na marra. <laughs> Digamos assim. É a melhor forma de aprender uma língua. <laughs> Sim, digamos. E então é isto. Em relação à direita, é o que eu esperava. Uhum. Então eu digo que aquela vontade de ir ao encontro de desafios foi o uhum. que me motivou -me a sair daqui. Eu lembro-me de você me dizer, quando tivemos a, a nossa pré-conversa, que quando saiu de lá, de Espanha, de Erasmus. Sim. Que o tipo, disse às pessoas assim. Sim, eu não despedi-me. Não, é? não, não despedi-me. Despedi Porquê? Porque eu não gosto de despedidas. <laughs> Quando eu cheguei, eu morei com três homens. Uhum. Então aquilo era uma coisa e ia para a escola. E como é que sentia ao, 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 ao morar com três homens? Fantástico. Porque mudou hum. bem com os homens. Com as mulheres, eu não me sinto assim à vontade. Uhum. A vontade de ser o que eu sou. Ok. Então. Mas, mas, há, mas há a ideia de que a Guiné, Portugal também, mas a Guiné também é uma sociedade muito machista. Sim, sim. Não é? Sim. E se, se, o, o facto de ir viver com três homens não incomodou essa cultura não, machista? Não, não, não. não sou escuteiro, não. Eu me adapto a <laughs> okay. tudo. Os escuteiros também têm, também têm lições sobre machismo e, e, e eu falam sobre essas tentamos eu não tenho essa coisa de viver com os homens, mulheres, uhum. não importa. Tu sabe as tuas capacidades, sabes aquilo que vale sim, sim. e sim. toca andar. Sim. Okay, então foi viver para lá com, com esses três, três moços, três rapazes e depois decidiu, quando se foi embora. Sim, eu disse logo à noite: ou, amanhã eu vou-me embora. Disse: é. pero Cherna, que passa? pera te has terminado toda. E eu assim, sim, sim. Então, mas isso não foi hipocrisia? Eu não devia ter dito logo antes? Porque com eu gosto bastante deles. Então, era mais fácil uma despedida assim, é isso? Era mais do fácil. Que... E o engraçado é que no outro dia, o, o Daniel, que tem o nome também do meu irmão mais velho, uhum. saiu de casa mais cedo, só para não me despedir. Não estava estresado consigo? não. Não. depois uh, quando eu estava assim na rodoviária a esperar do carro com o Camilo ligou para mim e disse-me assim mana te aceito de menos e <laughs> eu assim tudo bem não faz mal <laughs> então veio de lá a mais rica mais enriquecida está uh, agora no terceiro ano mais um semestre e, e isso corre bem, não é? Esperamos, não Mais que um sim. semestre. Acaba, acaba isto. Já está a pensar fazer o estágio sim. depois também em Erasmus? Já tem ideia para onde é que quer ir agora? Uh, na verdade, eu não vou eu não vou me esforçar muito. Uhum. Acho que se me dá jeito, volto para a Espanha, vou ver Badajoz. Uhum. Se me dá jeito, para a Espanha. Estive onde agora? Quando foi Cáceres. Setembro? Em Cáceres, ok. E agora está e a pensar em ir de... para Badajoz. Okay. Badajoz, sim. E estava eu a pensar em ir fazer lá três meses depois voltar e ver se eu consigo ir para a faculdade, trabalhar e estudar ao mesmo tempo. Porque a faculdade, uma faculdade, qual faculdade? Não sei, vou instaurar o um, um pedido para Coimbra ou Porto. Ah, então, para aí, então o seu objetivo é fazer, isso é um mestrado, é isso? mestrado não, eu vou fazer equivalência para direito. Ah, OK, tá bem, você tem OK, pronto, tenho que tenho me explicar isso porque eu, <laughs> você, eu nessas coisas todas Portanto, você está a fazer a solicitadoria, portanto, ao fazer a solicitadoria acaba o ano. E depois já são dadas equivalências para que se você for para um curso de direito numa universidade aqui em Portugal vai ter já uma série de, de disciplinas Sim. de unidades curriculares, que é como se chama agora, é, feitas e pode então continuar e acabar a direito, é isso? Sim. E é isso o seu objetivo? Sim. Ir para Coimbra? Não sei porque eu vou tentar ver se eu consigo fazer. Mas não tem fazer nenhum exame? Não, é, ou... porque... não. Não? Concurso de solicitadoria entre... Eu a... sou jurista na mesma, não tenho que fazer, só tenho que levar certificado, depois vão fazer equivalências e já está. Ok, então é, então é direto, há vagas específicas para pessoas que terminam, é tipo, mais 23 ou curso superior, já há vagas específicas para isso. Sim. Então provavelmente não vai viver aqui, em Portugal, mais alguns anos para acabar o curso Sim. de. Digamos que eu vou, assim, estar. Ah, naquela coisa Ida e dei volta Ida e dei volta mas praticamente eu vou castar a mais cinco anos Ida e de volta Ida e de volta como está tá a fazer isso okay? Ida e por... das férias a Guiné sim, e sim, depois sim, voltar sim. e sim. Okay. então vamos uh, espero que sim que vá que entre que vá para direito acaba acaba direito como é que é depois? Pensa voltar para Guiné, a Guiné? Pensa ficar por aqui? Não, estou a pensar em começar a minha vida profissional aqui. aqui. Por isso, estou a pensar em Mesmo nesta sociedade que você... Sim, mesmo, <laughs> mesmo. Porque mesmo sendo uma sociedade menos humanista, digamos hum. que é a sociedade que tem conhecimento que eu preciso. Conhecimento e, e pode dar, se calhar, a experiência que você também quer. Experiência também que eu preciso. Estar nos seus planos também um dia voltar para, para a Guiné sim. depois ter essas... Sim. Pronto, sim. sim é bastante <laughs> intenso. Sim. É do tipo, sim, claro, obviamente, não há dúvidas em relação sim. a isso, não é? Ou seja, primeiro acaba o curso, depois tem a sua experiência de trabalho depois, munida de todas essas ferramentas, quer ir dar o seu contributo uh, à Guiné. É eu isso? Espero poder. Na área do, na área do direito. Sim. E como é que você acho uh, neste momento há, há questões aqui em Portugal também muito interessantes não digo só na área do direito uh, uh, a ministra da justiça Sim. Uh, doutora Francisca Vanduna. é é, é da ascendência africana uh, temos agora está isso muito na berra temos agora deputados também Sim, sim. Uh, três mulheres africanas <laughs> negras. Como, é como é que você vê essa necessidade que nós temos de realmente uh, fazer este show-off, mostrar que temos deputados uh, negros, que temos uma ministra que é negra? Como é que, como é que você olha para esta situação? Como é que você olha para a questão racial em Portugal? Estamos na área pois. da solicitoria, direito. Você <laughs> <laughs> olha para isto. Ao meu ver, para ser sincera, digo que é menos oportunidade que estão a ser dada para as pessoas. Ou seja... Uh... Porque, desculpa. Sim. Porque dizer-me que nós temos dois, três, quatro, cinco, ou nós temos um, uma a ministra de justiça que é angolana hum. não quer dizer que estamos esperando uma sociedade menos racista você sente que aqui em Portugal é uma sociedade racista acredito que uh, aqui em Portugal não se fala de não se pode dizer racismo no seu termo puro sim digamos okay. que sim digamos não é, que, sim, obviamente, sim, sim. Não é. digamos que é falta de informação sim mas o racismo falta, passa um bocado por sim, isso não é sim falta de informação e falta de convivência porque posso não ter informação mas se eu abrir a porta para alguém de diferente cor sim. de diferente nacionalidade de diferente cabelo de diferente Lábios de diferença. Está que, que é válido se... para tudo, para a religião, Sim. para o sexo. Religião, para o sexo. Se eu abrir não. a porta para essa pessoa, mesmo não tendo a oportunidade de ter conhecimento, antes passo a ter. Então eu acho que estar a contar não justifica. Uhum. Para mim. Sim. É hum. o que eu vejo. Não. Mas essa, essa questão que você de saber abrir mais do desconhecimento. Isso vai um bocado contra aquilo que tenho na bocado disse também. Okay. Agora vou o dar-lhe um, dar okay. mais um, mais okay. um desafio. <laughs> sim. Quando eu disse na bocado que a comunidade guineense é muito fechada, a comunidade guineense em si não, não dá, na minha perspectiva, sim, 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 não sim, se sim, dá sim. A mostrar também. Sim. Eu não estou a dizer que o outro lado eu também percebo, não, haja, eu não haja também. Que, sim, claro. Eu, desculpa, eu percebo não? perfeitamente. Uhum. Mas uh, para a defesa da comunidade guineense, digo que uh, su vamos supor que a comunidade, guin a comunidade guinense sei as pessoas saíram das suas casas vieram nas casas das outras pessoas estão no meio que é estranho de certa forma é e estando aqui precisam elas serem recebidas e as pessoas que estão nas suas casas se não estão a fazer nada para receber, as pessoas que vieram não vão conseguir abrir nunca. Okay. Já há algum trabalho feito no Politécnico em relação a isso, de forma estrutural, ou seja, o Politécnico já tem formas de tentar realmente fazer e de abrir um bocado as comunidades e mostrar as comunidades, mas eu acho que também os alunos deviam de pensar nisso e também também criar assim sim sim, e criar sim eu acho por, de, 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 de por acaso integração. eu acho muito importante as pessoas uh, tentarem integrar-se uhum. não importa as dificuldades aquilo só tentando é que se sim, consegue ultrapassar coisa, é? mas se ficamos assim fechados sem fazer nada eu acho que é um bocadinho complicado acredito acredito que as pessoas devem tentar integrar uhum. sentiu em Espanha um, uma maior uma, a mesma coisa ou, ou sentiu mais facilidade de, de integração em Espanha com, senti... existem comunidades também em Espanha também existem comunidades uh, de outros países também não sei como é que foi como é que foi não. Para falar a verdade, eu me sinto bem em Espanha por ter conhecido as pessoas que saíram das suas casas também e foram lá. Que é a questão da comunidade de Erasmus, que se acaba por criar uma não não é? uhum. é tudo, sim, sim. comunidade de Erasmus também. Sim, E ali não há diferença porque... É tudo parte da comunidade Erasmus. Mas aí já são diferentes culturas, já. Aí já há uma sim. obrigação de se misturarem, de pois, falarem, pois. de fazer isso tudo, não é? Em relação aos espanhóis, eu acho que não. Porque na minha universidade, acho que eu fui a única, assim, da minha cor, hum. a lá ir. Sim. Não sei se já tiveram oportunidade antes, mas esse, no ano que eu, que eu tive lá, hum. fui a única uh, da minha cor. E como é que se sentia? Eu, algum... eu nunca parei para pensar… Hum. Opa, mas nunca sentiu… Para, sim, sentir-se sentir sim, discriminação. Sim, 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 é o que eu estou a tentar dizer. Eu nunca parei para pensar ou para me penalizar uh, sobre o comportamento de uma outra pessoa. Mas sim, uh, quando eu cheguei perguntaram-me se eu não tinha uh, se eu não estava a, a entrar numa turma errada. Sim. Okay. Sim, quando eu cheguei. Escola era a turma certa? Eu não percebi aquilo também, porque a Espanha não é como a STIC. A STIC tem uh, sala para gestão, sei que mais, mas ali tem Faculdade de Direito. Sim. E eu fui a única uh, de Portugal ali, na fac... I, I, ir lá para a Faculdade de Direito. Quando eu cheguei, a mulher disse-me assim: Chica, podes aclarar-me uma coisa? Has cambiado das classes? Quer dizer, se eu sim, se tinha mudado de, de turma. É, sim, eu não percebia aquilo também. <risos> <risos> Mas eu não respondia obviamente porque é, eu não sabia falar espanhol uh -huh. na altura. Depois, é, os alunos chamavam-me de chica rara, menina esquisita. Sim. Sim. Chamavam desde sim até o fim? até o fim. Será Chica Rara? Chica Rara, sim. S uh, quando eu cheguei conheci uma pessoa que foi assim, espetacular comigo. Uhum. Quando eu cheguei, disse assim, Olha, eu, eu, eu gostei imensamente de conhecerte porque eu acho que é uma experiência nova também para mim. Uh, o nome dele é o Pedro. É uhum. então, espanhol? Sim, sim. Uhum. Ele perguntou-me se eu entendia um bocadinho espanhol. Disse Espanhol eu entendo, mas eu não sei falar nada. Disse não faz mal. Eu também e ele assim para ser simpático. Disse disse-me assim, eu também quero aprender português. Enquanto não entendes nada, como dizer minhas palavras em espanhol, pode ser em português. Se eu não entender, eu coloco no Google Tradutor. <laughs> sei que mais sim sim uhum. quando eu cheguei ele passou-me os apontamentos passou-me o livro passou-me porque ali eles não costumam levar os códigos como nós aqui costumamos levar os códigos e passou-me uh, a palavra a passo que eu tinha que levar para, para apresentar na biblioteca para poder levantar o uhum. livro essas coisas ele foi assim espetacular comigo só depois de, de, de ter lá estado dois meses é que algumas miúdas passaram a conviver, a, conviver, a cumprimentar, a colocar-me no grupo da escola do WhatsApp. Do WhatsApp. Sim. Ah, Porque eu não tinha, eu não sabia nada. O, o Pedro é que passava-me todas uhum. as informações. Imagino. Depois eu fui lá falar com o meu tutor, que é o professor Sisto foi uma pessoa espetacular desde o início comigo. Uh, eu fui lá falar com o professor Sisto, ele tentou saber várias vezes, depois viajou. Quem ajudou-me a resolver a situação foi o Pedro. O uh -huh. Pedro, o outro Sim, uh -huh. teve que ir lá falar com a delegada, disse, essa miúda chegou aqui já faz dois meses, mas não sabe nada, tem que ser eu a mandar informação. E se não fosse com a minha ajuda, ele não ia saber uhum. de nada, porque ali nós tínhamos que ir uh, uh, para a conferência, para fazer, fazer essas coisa. coisas de acordo, não sei o que mais, sei o que mais, e eu não sabia nada disso, era o Pedro a ligar-me. Tcherno, amanhã temos isto. Tcherno, amanhã temos isto. Tcherno, não te olvidas. Tem que ver o lado positivo disso. Aprendeu <laughs> o espanhol no instante de certeza. Foi pois. obrigada a aprender É o que eu estou a dizer. Fui obrigada a aprender espanhol. <laughs> mas a, a forma de terem-me tra ter tratado mal... ou De, de terem-me excluído... não Acho que não afetou-me em nada. Uma coisa também que, que ficou da nossa conversa anterior... É uma paixão que você tem por por ler. Ai! Sim, Não é? Sim. Você <laughs> adora ler. Eu gosto de ler. É, é romances, romance? É romance. Tipo eu de gosto de ler literatura. romances uhum. filmes. Em vez de perder o meu tempo a ver filme... Gosta mais de ler o livro. Prefiro ler, sim. Uhum. Sim, os livros normalmente Sim, porque mais... é aquela coisa de sentir cheiro. Uhum. Sim. Do, do, eu do sou viciado nisso. No sentido cheiro Abrir, uhum. Então, então conhece aqui o Biblioteca de Beja. Ah, não é? Conheço. E, e, te, e tenho cartão. tem cartão, como é <laughs> óbvio. O Biblioteca de Beja é um tempestório. Sim, muito, sim. Muito eu bom. costumo lá ir estudar, porque essa coisa de estar a comprar livros, para mim, não dá. Sim, eu não estou contente. Então, na época, na época de oral, costumo ir às duas, fico lá até dez e meia, depois volto para casa. Ok. É a sua varanda ainda? não agora não porque agora eu antes de morava não, não tu então usaste é a sua varanda de infância <laughs> ah, sim, é sim, sim. Lá e tal acho a que essa é a vantagem também que o pude tirar uhum. com aquela coisa de você é muito reservada gosta muito seu, do seu do seu espaço do seu, sim. Do seu, do seu sou sítio sou muito reservada okay. muito reservada é tipicamente uma futura advogada não é, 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 é tem, essa, tem essas características. Ok, Tchern, acho, acho que abordámos assim, de uma forma obviamente superficial, a sua, a sua vida, a sua passagem por aqui. Agradeço imenso. Eu que agradeço imensamente pela oportunidade de poder falar e de saber que as outras pessoas vão poder ouvir, pelo menos. Hum. Foi um prazer e boa sorte para, para o resto Obrigada, é, é igualmente. Desejo igual. Já velho, não tanta sorte como... <laughs> Ao contrário do que posses pensar, é um podcast quinzenal do Instituto Politécnico de Beja, sendo eu, Luís Miguel Luz, o responsável pelo mesmo. Caso queiram dar a vossa opinião ou sugestões sobre o podcast ou sobre os episódios que já ouviram, podem fazê-lo enviando um mail para luisluz.ipbeja.pt. Partilhem e divulguem este podcast pelos vossos contactos e pelas vossas redes sociais. Ajudem a mostrar a riqueza da nossa multiculturalidade através das histórias de vida dos nossos alunos. Termino com um desafio aos atuais e antigos alunos do Instituto Politécnico Beja que nos estejam a ouvir. Caso queiram participar neste projeto, contactem-me, luisluz.ipbeja.pt. E venham também partilhar aqui as vossas experiências de vida. Fico à espera desses contactos. Até breve.